Eu fui deixado de lado, esquecido, me desapeguei dos sonhos, esqueci o cheiro das flores. Me desliguei de tudo que me tornava humano. Permaneci imerso em verdades que nem eu mesmo acreditava. Colecionei títulos que não me pertenciam. Pereciam. Ao meu lado, o reflexo do que um dia foi importante. Há apenas lembranças de como costumávamos a fazer aquilo. Aquilo. Amor. A ideia de tempo linear nunca nos levou ao futuro. Eu assisti sentado à história da humanidade sendo decidida pelo meu controle remoto. E descobri da pior forma que ele não controlava nada. Havia apenas uma ilusão de que a minha presença ali significava algo. Naquele tempo nós já éramos apenas números. Apenas. Passamos a ser apenas de muitas coisas. Os dispositivos plásticos se tornaram uma prisão perpétua. Pensavam por nós, sentiam por nós, odiavam por nós. Nos levaram a guerras nunca antes combatidas. E na esperança de nos unirmos, nós nos separamos. Já éramos plásticos de coração. Dentro da Terra, éramos conhecidos como o povo escravo da superfície. Superfície. Supérfluos. Nunca fomos os únicos. Nunca estivemos só. Mas sempre fomos sozinhos. Ontem, hoje e o que chamamos de amanhã. Todos juntos. O tempo sempre esteve ali com sua paciência quântica e se reconectar com a realidade se tornou um ato de rebeldia estratosférica. No More 2. Time for Love is Upon Us.